Preparando para subir o 112 na prancha. Vai ter arrancadão esse final de semana lá na praia, lá no Arroio. Os dois jacas já estão subidos lá em cima, já vou mostrar para vocês. E deu certo que nós está aqui na matriz. Deu para presenciar os meninos fazendo o carregamento dessas viaturas que vai participar lá do arrancadão. Tá, pessoal, caminhãozinho tudo afiado, tudo beleza. Hoje, amanhã e depois. Parece que é 3 dias de arrancadão. É 2 ou 3 dias. Eu sei que já tá tudo sendo preparado aqui para não dar nada errado. Vamos ver ele subir ali, vamos mostrar para vocês aí como é que funciona. Os dois jacas já tá em cima lá, ó. Dois jacas já tá no jeito. O pretão e o vermelho. E agora vai subir o 112. Molecada não gosta de acelerar nadinha. Você tá doido. Não vê a hora de vir fazer essas manobras, esses carregamentos, só para poder dirigir um pouquinho essas naves. Tá, pessoal, pneuzão borrachudão aqui, ó. Eles botam, porque é para o arrancadão é na areia, né? Na beirada da praia. Aí o motor aqui é tudo rebaixado, não é normal igual um caminhão normal. Tudo rebaixado para dar o contrapeso, né? E bem para trás, o cardan fica bem curtinho, ó. Olha o tamanho que fica o cardan aqui, ó. Bem curtinho. O motor é chegado bem para trás e bem para baixo. Ele não é lá na frente igual é um motor normal, ó. Já tá subindo a prancha. Pronto. Aí eles têm esses 3 aqui que correm nos arrancadão de areia, e tem 2 que correm no Fórmula Truck. Pronto. Finalizado com sucesso. E o que nós trabalha tá ali. Esse grade baixo aí, que está entre aquele que está desmontado a carroceria e o grade alto. Esse grade baixo é o que nós trabalhamos, esperando a vez para entrar na manutenção. Aqui, ó, o outro também, o pneuzão é borrachudão também, igual, a mesma coisa. Só que esse aqui não é tão preparado igual o pretão. Esse aqui o motor foi quase como que fosse original. O cardan já fica grandão, ó. O cardan fica bem grandão. São mexidos menos coisas, mas corre do mesmo jeito, é violento do mesmo jeito. Então é isso, pessoal. Já nós mostramos um tiquinho ali. Infelizmente a gente não vai poder ir lá no arrancadão para mostrar para vocês, porque tem que trabalhar, né? Mas tá aí, as naves tá mostrada. Velocidade é de 60 km por hora. Tá, pessoal, depois de uns dias na garagem fazendo a manutenção, fomos obrigados a sair sem fazer a manutenção de pneu. Só fizemos as outras partes dos paralamas lá que tinha arrebentado lá com o pneu que soltou a recapagem. Aí não foi colocado o pneu no lugar ainda tá do mesmo jeito que eu botei lá, só para jogar um galho. A oficina estava muito lotada. Aí tivemos que vir aqui pro Rio Grande para entregar o sal dos homens, que ele já estava querendo engolir nós. Aí essas rodovias estaduais aqui do estado do Rio Grande do Sul
pode transitar com um caminhão de 9 eixos engatado. Aí então a gente não tem a permissão para fazer isso. E eu acho que nem existe aqui para fazer isso, esse tipo de permissão nessas estradas aqui do Rio Grande do Sul. Aí então eu vim até Passo Fundo, que é rodovia federal, Passo Fundo, deixei uma carreta lá, vim aqui em Vila Maria, que a gente vai passar ali daqui a pouco, de volta agora. Fiz uma entreguinha ontem e vim para Nova Bassano para fazer outra entrega. Aí não cheguei, já era 5 horas, aí não receberam mais. Aí receberam agora de manhã. Agora estou voltando lá com essa parte aqui vazia. Vou deixar lá em Passo Fundo, pegar a outra carregada que está lá e voltar aqui em Nova Bassano para finalizar a entrega, né? Que a entrega daqui não deu para botar tudo numa carreta só, que dava excesso de peso. Tinha que ser um pouco num, um pouco no outro. Aí agora vamos lá buscar outro e voltar para cá para ver se hoje, depois do almoço, a gente finaliza tudo. Agora é 9h40. Acredito que dê tempo, vai saber, né? Não sei como é que vai estar o descarregamento lá essa tarde, mas acredito que vai dar tempo sim. Aí depois de vazio a gente volta aqui pro Passo Fundo com a outra, engata uma na outra, e ali é federal, a gente pode rodar. Aí vamos ver qual vai ser o destino, para onde eles vão direcionar e apontar nós, para nós encher o caixote novamente, passar na garagem na volta de novo, para daí sim organizar os pneus. E vazar na braquiária. Ganhei uma cozinha nova, depois eu vou mostrar pra vocês, vou fazer um vídeo da cozinha ali. Ah, nossa cozinha tava imoral, tava tudo estufando, tava péssimo. Aí pedi uma cozinha lá pro camisa 10. Viagem passada eu pedi. Aí ele falou, faz mais uma viagem aí, na volta a gente ajeita, beleza. Aí cheguei na volta, graças a Deus, ajeitaram. Estamos de cozinha nova, cara. Só o ouro. Aí depois eu vou fazer um vídeo mostrando ela pra vocês lá. Agora sim, agora ficou bacanizado. Vou comprar até uma caixinha agora de plástico lá pra combinar, que aquelas caixas de papelão minha lá agora não tá combinando com a cozinha. Ficou top. Aí essa rodovia aqui, eu não sei dizer pra vocês a numeração dela, a não sei que apareça uma plaquinha daqui a pouco. Eu acho que ele tem. Mas é uma estadual. Estadual aqui do Rio Grande do Sul, vamos ver se tem. RS 324. RS 324, essa que nós temos aqui, de Costa para Nova Bassano, de frente para Passo Fundo. Passemos ali agora, ali atrás, ali, se não me engano foi Casca. Mais para frente tá Vila Maria, onde eu entreguei ontem, tá Marau, que eu me lembro que eu passei pro Marau. E depois Passo Fundo. Pra quem não conhece aí o interiorzão aí do Rio Grande do Sul, tá aí, gente, é desse modelo. Não é aqueles terrenos planos, né, igual lá pro Mato Grosso. É uns terrenos bem acidentados, bem cheio de morro. Assim dá uma mata meia fechadinha,
Daqui a pouco ela abre de novo e assim lá vai. Aí um pouquinho de lavoura. Olha, ó, um pouquinho de lavoura cruzado com um pouquinho de mato. Mas tem bastante verde. Muito verde. Aqui nessa região que nós estamos aqui. Ó, aqui já é lavoura. Lá onde eu tô entregando o sal lá é o fábrica de ração. Fábrica de ração da agora eu me esqueço o nome lá como é que é, mas é fábrica de ração. Bastante curva. Segura. Ah, é uma máquina aí transitando na pista. Segurou. Parou a rodagem. Deve ter bastante negócio de granja por aqui, que a gente vê esses caminhões aí de carregar porco aí, ó, aí na nossa esquerda, aí nesse pátio. Os caminhões de carregar porco bastante aqui, tem fábrica de ração. Deve ser região de granja também. Aí. Passa agora. E não dá de nós passar, que tá faixa dupla. Chegando aqui, negócio de Vila Maria. Vila Maria, a gente fez uma entrega ontem aqui. Graças a Deus. Entrega boa, rapidão. Rota dos Trigais. Maria. O limite de velocidade é de 50 Início do perímetro km por hora. urbano. Olha o jaca aí. Radar fixo adiante. Reduza sua velocidade. Vamos reduzir, dona Nina. Estamos reduzindo. 50 por hora. Radar fixo adiante. Bufete com comida caseira. Tá aí, quem não conhecia, igual eu, aqui é Vila Maria, interior do Rio Grande do Sul, perto de Passo Fundo. Radar fixo adiante. Eu também não conhecia, nunca tinha vindo pra cá, pra essa região não. Tá
Acho que é aqui que nós fez a entrega, na nossa esquerda aqui ontem. Eu entrei nessa ruinha aí, ó. É aí mesmo. Aí mesmo que eu fiz a entreguinha ontem. Agora nós vamos acabar de chegar no Passo Fundo, trocar as carretas e voltar de volta. Deixar essa vazia lá, trazer a cheia e botar para esvaziar também. Aqui dá para nós passar, mas tá vindo uma van ali, não vão quebrar o embalo dela, deixa ela aí. Tem dessas pezinhas aí também, engatada na dois eixos. Entre na primeira à direita, na Avenida Farroupilha Oeste. Aquelas carretinhas dois eixos com o eixo separado, com o eixo longe. Elas trabalham na fruta, elas vai com arroz pra Bahia e volta com mamão lá do sul da Bahia. O limite de velocidade é de 50 km/h. Chegando aqui no negócio de Marau, Rio Grande do Sul. Depois de Marau anda mais um pouquinho, mais uns 30 km mais ou menos, nós está em Passo Fundo. Fica mais pro nosso lado direito, parece aqui. Região de uva e vinho. Pelo menos é o que está escrito nas placas, né? Também nunca tinha andado pra cá não, mas ela conhece a danada. Uma menina sabida. Eu desconfio que ela pesquisa no Google, porque tem lugar que ela vai e ela não sabe nada. E chega lá ela sabe. Ai, ai. Também tem com força aqui nessa região. Só que nada de rodotrem, né? Os rodotrem que eu vi, tudo desengatado. Só pode até bitrem, bitrem pode. Bitrem, LS e tudo. Rodotrem negatocha. LS.
Ó, falando, vi um engatado aí agora, tanque. Deve ter uma permissão especial, deve ser dono de posto aqui da região. Tudo LS, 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 LS. Tem uma permissão especial com certeza, porque são, se não me engano, 4 postinhos de polícia estadual de Passo Fundo até Nova Bassano. Então dá praticamente um posto de polícia a cada 25 km. Não tem como ele ter tanta sorte assim de passar todo mundo batido. Porque deve ter uma licença especial para quem é tem comércio, tem posto no caso aqui nessa região, né? Acredito eu, não sei. Quem souber aí, se alguém souber, deixa para nós nos comentários aí que nós fica sabendo e agradece. Região de uva e vinho, Rota dos Trigais. Paral já é mais grandinho. Vila Maria e Nova Bassano é mais pequeno. Tá, pessoal, então é isso, uma mostradinha pra vocês aí dos jacaré que participa lá do arrancadão na areia, na beira do mar. Uma mostradinha aqui do interior do Rio Grande do Sul, onde é que nós está. Tá bom, agora é com vocês. Deixar aquele joinha baludo para incentivar nós. Se quiser e puder compartilhar, quem agradece é nós. E tudo de bom. Até o próximo vídeo.